Aniversário de Belém, 12 de janeiro. Essa é a data da fundação da cidade. Aconteceu em 1616. Está fazendo mais um aniversário, 405 anos. Já é tradição festejar o aniversário da capital paraense com um bolo gigante. O bolo é feito há mais de 10 anos, foi uma panificadora que a cada ano surpreende a população. Com um novo sabor de bolo. Desde crianças a idosos, todos fazem fila logo cedo para conseguir uma fatia do bolo. Ao tradicional bolo se ajuntam as celebrações religiosas e a entrega de medalhas a pessoas e instituições que tenham contribuído de alguma forma com a cidade brasileira. Venha fazer uma visita à cidade de Belém. Parabéns, Belém. Feliz aniversário, Belém.